Caros convidados, senhoras e senhores, muito boa noite e sejam bem-vindos à cerimónia de premiação da 16ª edição da Feira Internacional de Equipamentos e Serviços para Construção Civil, Obras Públicas, Urbanismo, Arquitetura e Decoração de Interiores e Imobiliário Projeta 2019 e do Salão Imobiliário de Angola CIA 2019. Para esta edição, senhoras e senhores, foram definidas 9 categorias. Vamos para o grande prémio Projeta 2019. Senhoras e senhores, para anunciar o vencedor, convido o Sr. Presidente do Conselho de Administração do Grupo Arena, o Dr. Bruno Albornaz, para dizer-nos, afinal de contas, quem foi o grande vencedor. Boa noite. Boa noite. E esta noite, a melhor participação da Projeta, edição 16ª, 2019, é... Carmen! Carmen! Carmen, o Projeta 2019, senhores e senhores, uma salva de palmas com mais força, por favor. Aí está o representante da empresa vencedora do Prémio Projeto 2019. Começo por agradecer à Arena de Eventos pela oportunidade, pelo convite, pelo carinho que as senhoras representaram, pela oportunidade, muito obrigado. À Direção-Geral da Carmen, aos colaboradores, aos parceiros, fornecedores, muitos deles estão cá também a apresentar as suas exposições. Muito obrigado por eles têm dado um grande contributo para que a Carmen possa realizar as suas obras. Dizer que a Carmen é uma empresa 100% angolana, com orgulho. Ela é uma empresa de angolanos para angolanos, não é? Estamos no mercado angolano, estamos a fazer as obras conectando vidas através do dia. E muito obrigado mais uma vez pela sua presença.